Me instiga, cara, porque de quando eu comecei para hoje, cara, eu sinto muita diferença do É muita jogo, diferença. do treino, pô, do treino nem se fala, entendeu? É, porra, eu sou um cara meio. Tem minha linha, que é minha, entendeu? Eu criei uma maneira para mim de treino que, porra, que envolve a minha maneira de pensar o jogo, a minha, que é diretamente relacionada a isso. Eu gosto de jogos maiores, não gosto de jogos menores, mas sou eu. Entendo quem, porra, gosta de jogos menores, entendo perfeitamente, porque antes de ser treinador, entendia que, porra, cara, fazer esses jogos tal vai criar interação, dinâmica. E, pô, cria realmente, mas eu para mim, para criar o meu treino, eu senti necessidade de outra coisa. Foi o que aconteceu comigo. Mas, pô, essa mudança de como visualizar o treinador de jogo e o treinador dessa operação toda, que é o treino, que é o jogo, que é gerenciar todo um departamento que é muito grande, que hoje em dia são departamentos gigantes. E muitas vezes os caras não entendem o jogo que o treinador quer, pouca gente entende o jogo que o treinador Com quer. certeza, é verdade. Isso para mim, Ciro, é uma das maiores dificuldades que eu vejo hoje no futebol, que para mim todo mundo devia entender o jogo, independente da área que seja, pode ser o massagista, pode ser o fisioterapeuta, nutricionista, psicólogo, todo mundo tem que entender o jogo, o que o treinador quer, porque isso vai influenciar diretamente o trabalho de todo mundo. Entendeu? Isso influencia E o diretamente. que que eu vejo assim, Pedrão? É, por que que eu acho que o futebol hoje ele está passando por um. Eu vejo assim, por um período importante de. Não é mais um período de adaptação. Algumas adaptações, tu vai entender o que eu estou querendo dizer, foram feitas alguns anos atrás, que eu acho que agora a gente está começando a colher esses frutos. Eu vou chegar pontualmente, vou falar bem claramente o que eu estou querendo colocar, tá? Eu acredito que treinadores de maior expressão, historicamente no Brasil, com nome maior. Com mais idade, com mais experiência, que não tinham, em algum momento sentiram essa necessidade, de se reciclar e de melhorar processos de treino, mas treinadores, sim, com uma grande capacidade de leitura de jogo, de elenco, de solucionar problemas do jogo. Eu percebo uma grande tendência já acontecendo, de montagem de comissões técnicas diferentes, né, com a presença de perfis diferentes que se somam e agregam, né? Treinadores mais experientes, com mais idade, com uma vivência maior, até como ex-jogadores, e profissionais com perfil mais voltado a essa busca por respostas através do estudo e essa junção de perfis, eu acho que é uma tendência importante. Eu vejo o Vanderlei Luxemburgo nesse processo, eu vejo o Filipão nesse processo, o próprio Roger não é tão assim experiente como esses, mas já nesse processo, Abel Braga quando terminou nesse processo, Dorival nesse processo, então acho que isso é muito legal, né, cara? Eu acompanhando o Adilson também, acredito que a gente se encaixa muito nesse processo, né? No final das contas, o futebol hoje ele não aceita só uma verdade, né, cara? Não é a minha verdade, né? Do Adilson, né? Do Dorival, né? Do auxiliar dele. Eu acho que é a comunhão de pequenas verdades diferentes que pode fazer com que a coisa seja melhor, né? É o que eu penso, pelo menos.